no mano a mano com o Jorge Luiz Maicon. O ataque do Fluminense pode ser perigoso. Teve cruzamento, pênalti. Pênalti a favor do Fluminense. Segundo o juiz, a bola pegou no braço, ele entendeu que houve pênalti a favor do Fluminense. Ricardinho reclama muito. O Jonilson está protestando ali, o Ricardinho. O juiz está com o cartão na mão. É pênalti a favor do Fluminense. Amarelo para o Jorge Luiz. Vamos ver mais uma vez a jogada. Lédio Carmona. Braço aberto. Interfere na trajetória da bola. Estava com o braço estendido, Jorge Luiz. Na minha opinião, pênalti. Momento de muita expectativa aqui no Maracanã. É pênalti a favor do Fluminense. Autoriza o juiz. Canta a torcida do Fluminense. Fred batendo pênalti. Olhou Fred, pensou, paradinha, bateu Fred. Gol! É do Fluminense! Fred de pênalti! Fred com paradinha! O Carini esperou! Fred, mesmo assim, finalizou forte no canto. Gol do Fluminense, Fred de pênalti. Reveja, teve paradinha. O Carini foi pra bola. Fred bateu forte no canto. Um Fluminense, zero Atlético Mineiro. Lédio Carmona. Exatamente isso, o Carini travou. Ele não saiu, ficou esperando o Fred. O Fred também teve que dar uma travada. E aí foi feliz na hora do chute.